Curso sobre uso terapêutico da cannabis sativa. Hoje a gente encerra um bloco, né? O bloco das aplicações clínicas, com uma aula que arremata com chave de ouro esse assunto. Durante todo esse período desse bloco de conhecimento, a gente falou muito sobre metabolismo, sobre aplicações clínicas, sobre as patologias, né? E hoje a gente vai falar tudo isso resumidamente sobre os animais. Então, a gente vai falar sobre o uso da cannabis para medicina veterinária. Para essa aula, a gente traz um convidado que para mim é muito especial, porque ele foi aluno do curso, esteve com a gente várias vezes presencialmente, ainda quando o curso acontecia na Igreja do Padre Ticão, no salão, né, quando ele ainda era só presencial e depois híbrido. Então, é um prazer tê-lo aqui e para essa aula a gente vai ouvir o Dr. Bruno Peroso, médico veterinário, que se aprofundou muito ao longo dos anos aí no assunto e tenho certeza que vocês vão adorar a aula. E aproveito, né, para relembrar que a gente está então encerrando um bloco e indo para a reta final. Tem muito assunto ainda, mas é importante reforçar aqui para vocês não deixarem para a última hora as atividades de presença, porque muita gente acaba ficando sem o certificado ou pedindo para a gente ampliar o prazo por conta de uma ou duas aulas. Então, não deixa acumular, não. Não esquece de curtir, comentar, compartilhar, fazer todas aquelas coisas que a gente sempre fala, porque ajuda bastante o projeto, né? A gente não monetiza o canal, nem os vídeos, a ideia é a gente divulgar informação de qualidade, com respaldo científico e chegar no maior número de pessoas possível, mesmo com todos esses pequenos avanços e debates, tem muito preconceito, tem muita desinformação, então esse sempre foi o projeto de ter um canal aberto para que as pessoas pudessem pesquisar e que tenha respaldo científico, que seja baseado em fatos reais. E pesquisados, enfim, né, aprofundados, enfim, então já estou falando baboseira. Então tem um ótimo final de semana, a gente começa a semana que vem já com esse novo bloco e a gente se vê em breve então, até lá! Olá pessoal, boa noite, bem-vindos a mais uma aula desse curso incrível realizado pelo pessoal da MoveRecan em parceria com a Unifesp. Primeiramente quero agradecer o convite, já estive presente nesse curso ministrando uma aula também sobre o uso da cannabis na medicina veterinária há bom tempo atrás, né? Lá em maio de 2020, a gente ainda estava naquele tempo meio sombrio de pandemia, mas rolou tudo bem, foi um curso super legal, uma aula super bacana, até hoje ainda recebo elogios por ela e hoje estou aqui disposto a trazer mais conteúdo, né? Conteúdos renovados, afinal 4 anos, né? Um tempo considerável, a gente tem bastante estudos e alterações dos protocolos que a gente tomava, enfim, e para mim é sempre um prazer poder falar desse tema. Meu nome é Bruno Peroso, eu sou médico veterinário e a aula de hoje é sobre o uso da cannabis na medicina veterinária, certo? Vou me apresentar, né? Tenho um mini currículo aqui para vocês, então eu sou médico veterinário de formação, com especialização lato sensu em anestesiologia veterinária. Hoje estou mestrando na Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp, no Departamento de Farmacologia e Medicina Translacional. Faço parte do LCIM, do Laboratório de Ciências Morfológicas e Moleculares, também presentes no Departamento de Medicina Translacional. Além disso, sou professor, junto de mais outros 3 colegas, da disciplina MD 934, a disciplina de Farmacologia e Toxicologia dos Canabinoides.
É uma disciplina muito interessante, a gente conseguiu incluir na grade curricular do curso de medicina da faculdade de Unicamp, da Unicamp, e foi muito legal. A gente estava esperando entre 40 e 50 inscrições, no final das contas tivemos mais de 200, foi um super sucesso. Também sou professor na equipe do Dr. Pet Cannabis, é um curso de formação de médicos veterinários prescritores de cannabis medicinal. A gente já ultrapassou aí os 2 mil alunos formados e tem feito um trabalho muito interessante nessa área da medicina canábica. E também sou diplomado em produção de cannabis pela UNAL, Universidade de Bogotá. Pois bem, antes de tudo, pessoal, gostaria de deixar claro algo que a gente sempre encontra, né, na rotina, até mesmo com outros colegas. Sempre que a gente sugere um tratamento à base de canabinoides, é muito comum a gente ouvir: ah, porque não tem estudo, ah, porque não tem registro. Gente, sabe, não dá mais para a gente aceitar isso. Eu trago aqui um print, né, do Google Acadêmico, uma pesquisa de menos de um segundo, utilizando as palavras-chave veterinary cannabis. Então, vocês podem ver, né, mais de 23 mil resultados. Não só ele, a gente tem o PubMed também, fazendo uma seleção de 10 anos somente, de 2014 até 2024, também utilizando veterinary cannabis. A gente tem aí mais de 200 resultados. Certo? Aqui, pessoal, se a gente colocar endocannabinoide animals, endocannabinoide dog, cat, horse, CB1, CB2, horse, dog, cat, cara, aí o leque se abre amplamente, tá? Então não tem mais como a gente aceitar isso. Ah, não tem evidência, não tem. Por favor, né? Além dessas pesquisas rápidas, obviamente, eu trago aqui alguns exemplares, né? O primeiro dele, um guia inicial da cannabis na medicina veterinária, feito pelo meu grande amigo João Lourenço, né? Ele concluiu o mestrado dele há poucos meses, talvez 1 ou 2 meses, lá pela Federal de Santa Catarina, também trabalhando com cannabis e animais e cães, na verdade, anestesiados com propofol. Um trabalho incrível, assim, lindo demais. A gente também tem o livro do Dr. Tarcísio, meu outro amigão aí, lá do Rio Grande do Norte, também específico para cães e gatos, falando sobre o uso medicinal da cannabis. E a gente tem uma publicação internacional aqui, o Cannabis Therapy in Veterinary Medicine, que conta com a participação de um outro grande amigo, Eric Amazonas, também lá da Federal de Santa Catarina. Então, pô, fica aí um pequeno registro, né, para a gente não perder mais tempo ou não se desgastar, não gastar energia com pessoas que não acreditam nessa ferramenta terapêutica, tá? Quando você ouvir falar, ah, porque não tem estudo, não tem evidência, só dá um joinha, obrigado, concordo contigo e bola para frente, né? Quem quer ficar parado no tempo que fique, eu acho que a gente tem que caminhar sempre para frente, buscar sempre as melhores alternativas para os nossos pacientes, né? E sempre buscando aí uma qualidade de vida, obviamente. Bora lá então começar de fato. Quero falar um pouco sobre o histórico da cannabis. É muito interessante a gente saber onde nós estamos posicionados e saber que isso não é uma coisa de 2 anos atrás, né? Obviamente, começou a se falar mais de uso medicinal da cannabis no Brasil lá pelo ano de 2014, né? Com as mãezinhas lutando pelo acesso ao tratamento para seus filhos. Na medicina veterinária, a gente começou a ouvir mais lá para 2017, 2018, e então veio essa avalanche de estudos, essa avalanche de prescritores, obviamente, né? Entendendo essa particularidade, essa importância, né, da alternativa terapêutica que são os canabinoides na nossa rotina clínica. Então, eu começo aqui com o primeiro registro na Enciclopédia da Exploração Equestre. Ela foi descrita pelo O'Reilly, né? É um cara que debate esse uso histórico e ele relata que os long riders, né, esses exploradores que faziam longas viagens, eles sempre portavam consigo um kit médico. Que tinha a cannabis ou óleo de cannabis incluso, né? Então os cavalos eles faziam longas jornadas, jornadas estressantes, extenuantes. Além disso, se alimentavam mal ou de maneira inadequada, né? Ocasionando cólicas. E esses exploradores sempre tinham uma porção dessa medicina para poder oferecer e tratar os seus animais. E aí a gente começa agora com datas. Lá em 1534, né, o médico francês, o François Rabelais, ele descreve em seus livros, ou na verdade no seu livro, que o uso da cannabis ele era eficiente para aliviar a dor da gota e curar a cólica dos equinos, tá?
um pouquinho mais para frente, aí, cerca de 80 anos, a gente tem o um registro do Edward Topsell, que era um autor inglês. Então, ele descreve esse livro, né, a história das bestas de quatro patas. Antigamente, todos os animais de grande porte, né, com quadrúpedes, obviamente, o cavalo, bubalinos, né, os búfalos, os bois, enfim, todos eles eram chamados de bestas, né, pelo tamanho e tal, enfim. E o Edward Topsell, nesse livro especificamente, ele relata o uso da semente de cânhamo na ração desses animais de grande porte, né, desses animais de produção, a fim do ganho de peso. A gente sabe que a semente de cannabis ela é rica em proteína, né, ela é considerada um superalimento e para esses animais ela funciona muito bem. Isso falando de hemp, tá, pessoal? Já quero puxar uma janelinha aí, vamos definir muito bem o que é hemp, marihuana, né? Quando a gente fala de hemp, a gente está falando de um produto com até 0,3% de THC. Quando a gente fala de cannabis ou marihuana, né? Enfim, da cannabis, a gente está falando de uma planta com conteúdo ilimitado de THC, na grande maioria das vezes um alto conteúdo, acima de 10, 15, 20%. Então, é legal a gente ter essa noção na cabeça, poder diferenciar e saber interpretar quando aparecem essas expressões, certo? Um pouquinho mais para frente, cerca de 250 anos, 230 anos, aí começa a ficar mais interessante essa história. A gente tem a presença do William O'Shaughnessy. Ele era um médico muito curioso, né? Ele esteve na Índia executando alguns experimentos com diversas espécies animais, tá? Dentre eles ratos, coelhos, gatos, cavalos, cachorros, enfim. E ele administrava cannabis para esses animais e relatava, né, registrava o que ele observava. E olha que interessante um dos registros dele. Dando 10 gramas de cannabis para um cão de porte médio a gente entende entre 10, né, 15 a 20 quilos, né, meia hora depois o animal ficou estúpido e sonolento. A sua cara ficou com um aspecto de total e absoluta embriaguez. Esses sintomas duraram de 1 a 2 horas e depois foram desaparecendo gradualmente. 6 horas depois, o animal estava ativo e perfeitamente bem. Então veja que cara meio malucão, né? Sempre tem os malucos que vão desbravando a história, desbravando os caminhos, e o O'Shaughnessy era um desses. Então ele possivelmente foi um dos primeiros a trazer essa terapia canábica para a medicina ocidental, justamente extrapolando dados que ele via ou coletava a partir dos testes em animais, passando para os humanos. Então, ele relata que o uso da cannabis era seguro, certo? E a partir desses testes em animais, ele começa a fazer experimentação em alguns humanos, tanto em adultos quanto em crianças. É muito interessante, porque nessa espécie de animal humano, digamos assim, ele sempre visava buscar aí o tratamento para cólera, reumatismo, raiva, tétano e também em pessoas portadoras de epilepsia, né? Pessoas que convulsionavam. Muito bem, já 60 anos depois, a gente já parte ali para os oficiais de exército, especificamente o general William Carter. Ele era um oficial da cavalaria dos Estados Unidos, e no livro que ele lançou, né, sobre ferraduras e ferragens, enfim, ele recomenda a cannabis para cólica, ingestão aguda, impactação e constipação. Então ele relata que alivia a dor e a irritabilidade sem interferir nas secreções do estômago e dos intestinos. Esse é o ponto interessante, pessoal. Os cavalos, eles são animais monogástricos, eles possuem um trato gastrointestinal bem comprido, bem grande e com várias particularidades, né? Se eu não me engano, tem em torno de 15, 17 tipos de cólicas diferentes que podem acometer esse animal, né? Essa espécie animal. Então, o cuidado com a alimentação e o tratamento, ele deve ser bastante específico. E olha que interessante, mesmo sem muito conhecimento, sem muito estudo, ali no início do século do ano de 1906, ele relata que a dose era de meio a um gole, né? Como que a gente marca um gole? 50 ml? 100 ml? 1 litro? Uma colher de sopa? Uma colher de café? Uma colher de chá? Não sei definir isso, mas independente desse volume, ainda trabalhava-se com bastante segurança. Não tem relato de animal que morreu pelo uso de cannabis, certo? Então é muito interessante. A partir disso, desses malucos, digamos assim, a gente já consegue ter uma noção do quão poderoso e seguro é essa ferramenta terapêutica.
passando para frente aí mais um pouco, 6 anos à frente, a gente já tem aí a Parke Davis, uma grande farmacêutica. Ela, no catálogo dela, esse catálogozinho vermelho aqui do lado, ela já apresentava um produto, né, indicado principalmente para cólica flatulenta e espasmódica, que era a base de cannabis. Eles chamavam de cannabis americana. Então, aqui em cima a gente vê o rótulo, né, um extrato fluido. Era composto por 60% de álcool, 12,5% de cannabis líquida e 25% de cloroforme. Quando fala cannabis líquida, possivelmente diluída em algum veículo oleoso, certo? Um azeite ou qualquer outro tipo de óleo de milho, talvez para aquela época. E olha que interessante, sem mensurar, eles também relatavam que uma dose já cura. Novamente, né? O que é uma dose? 10 ml, 1 ml, 1.000 ml, enfim, mais uma vez comprovando a efetividade e a segurança dessa apresentação. Já em 1914, a AVMA, a American Veterinary Medicine Association, ela começa a abrir relatórios de discussão, ela começa a partir para esse lado medicinal, né, abrir discussões sobre o uso da cannabis em vários animais, mas especificamente em equinos. E aí eles passam a relatar que as cólicas, né, o tratamento de cólica à base de cannabis é eficiente, e a partir desse relatório, o uso da cannabis para o tratamento da cólica, ele passa a ser disseminado por todos os Estados Unidos, toda a América do Norte, bem dizer. Um ano depois, ainda no Departamento de, também no Departamento de Guerra dos Estados Unidos, num livro intitulado Manual para Ferradores, Ferraduras, Celeiros e Carroceiros, o autor também descreve que, para cólica, ele utiliza uma colher de chá de cannabis americana líquida, da Parke Davis, essa que a gente viu no slide anterior, misturada com uma colher de sopa de azeite. Então, ela já era líquida, ele dilui nessa colher de sopa de azeite para facilitar a administração e, obviamente, hoje a gente já sabe, né, para aumentar essa absorção. A gente sabe que os canabinoides são substâncias lipofílicas, eles têm uma maior distribuição pelo corpo quando administrado junto de alimentos. E nesse caso, mesmo sem tantos estudos científicos, comprovações científicas ou evidências científicas, eles já faziam essa associação com azeite, né? E aí, em 1915, depois do relatório do AVMA, os veterinários dos Estados Unidos inserem essa ferramenta terapêutica como rotineira na prescrição, principalmente para as cólicas de equinos. Vinte anos depois, mais ou menos, pessoal, e aí a gente começa de 1937 para frente, tá? Até a década de 90, mais ou menos. Veja que interessante, 1937 é o ano que aconteceu o Marijuana Tax, aquele imposto altíssimo, né, para evitar comércio, enfim, para tentar já começar a derrubar a maconha do mercado, né? Obviamente que haviam outros interesses por trás, isso a gente pode falar numa próxima aula, mas o fato é que a partir desse ano, 36, 37, começou, de fato, todo esse movimento proibicionista que ainda perdura até hoje, né? Principalmente no nosso país. Mas olha que interessante, de 37 para frente, lá na Índia, eles utilizavam a cannabis para controlar a diarreia em bovino, então a gente já sabe que a cannabis, ela tem uma função interessante na motilidade intestinal, bem como um papel bactericida, né, ou bacteriostático, um controle de bactérias. Eles também utilizavam para aumentar o fluxo de leite e apaziguar as vacas, bem como aumentar a resistência e trazer energia para os bovinos. Lá na França, o óleo da semente era utilizado como laxante em bovinos, e aqui vale um adendo: o óleo de semente, ele não contém canabinoides, é só um óleo, é como se fosse um azeite de oliva, né? É como se fosse um óleo de soja, então uma compressão das sementes que vai eliminar todo esse conteúdo oleoso. É muito interessante, né? Muito rico em ácidos graxos essenciais, é um alimento de alto valor biológico, e também utilizavam para tratamento dermatológico em cães. Mais para frente a gente vai falar sobre isso, é bem interessante.
já na Escócia, né? Terra do William O'Shaughnessy, já vinha ocasionando algum impacto pela utilização nos humanos, né? Como um potente analgésico, como atividade antiespasmódica e também com atividade hipnótica. E a partir desses dados em humanos, os escoceses, né? Os médicos veterinários escoceses extrapolaram esses dados para a medicina veterinária, aumentando o uso na medicina veterinária. E aí a gente tem na Itália também o uso da resina pura. Possivelmente vocês já tiveram alguma aula de extração, sabem, né? A resina é aquele material extraído da cannabis, então a gente separa biomassa, a gente separa a matéria vegetal e fica só com os constituintes farmacológicos que de fato interessam para a gente. E na Itália, principalmente, utilizavam para o controle da cólica em equinos. Na Itália tem uma história bem interessante também. Tenho uma amiga e um amigo que estão na Itália, é a Universidade de Bolonha. Esse amigo especificamente, ele tem desenvolvido trabalhos super interessantes e um desses trabalhos foi mapear os receptores canabinoides no casco de equinos. Então, muito interessante, abriu aí um novo leque, uma nova alternativa para a terapia de laminite, principalmente nesses animais. Continuando nossa viagem no tempo, a gente tem também na Inglaterra a cannabis sendo utilizada para o tratamento de asma. A gente sabe que o THC, principalmente, ele tem um efeito broncodilatador bem interessante, né? O tratamento e controle de convulsões para tosse, cistite e tétano. Lá na África do Sul, que recentemente legalizou, né? Palmas aí para a África do Sul. Eles utilizavam para o controle da inflamação intestinal, mas também no controle de tosse, principalmente nos equinos, né? Novamente ali o intestino, né? Uma das partes do trato gastrointestinal aí dos equinos, bem sensível, e também tosse. Os equinos são animais que têm um comportamento de aerofagia bastante comum e algumas vezes ocasiona tosse, e a cannabis vem para aliviar, para diminuir esse estímulo de tosse, e também utilizavam por controle de convulsão nos cães. E na Universidade de Cornell, aqui já para a década de 90, tá pessoal? Não lembro ao certo o ano, mas para frente de 1990, a Universidade de Cornell comprovou a eficácia na azotemia e na rabdomiólise em equinos, né? Relembrando alguns termos aí, a azotemia é quando há um aumento dos níveis de ureia e compostos nitrogenados no sangue, e a rabdomiólise é a degradação da fibra muscular que vai liberar esses compostos para o sangue do paciente. Pulando vários anos aí, a gente chega em 2018 com um estudo bastante interessante, né? A gente estava no auge do debate, principalmente trazendo, né, as informações das mãezinhas, mas também vindo para a medicina veterinária. Então a gente tem esse estudo, né, da segurança, da farmacocinética e eficácia clínica do CBD, e aqui é o CBD isolado, tá, no tratamento de cães com osteoartrite. E olha que interessante a conclusão dos autores nesse estudo. Clinicamente, o inventário de dor canina mostrou uma diminuição significativa da dor com o óleo de CBD. Nenhum efeito colateral foi relatado pelos proprietários. Esse estudo farmacocinético e clínico sugere que 2 mg por quilo de CBD 2 vezes ao dia pode aumentar o conforto em cães com osteoartrite. Veja que interessante, pessoal, que ele está falando de CBD isolado, né? Obviamente, a gente já teve as aulas aí sobre o efeito comitiva, né? O efeito enturrage, o efeito sinérgico que todos os canabinoides, terpenos e flavonoides ocasionam. Então, aqui a gente está falando de CBD isolado, 2 mg quilo, uma dose baixa, né? Imagina se a gente faz um estudo desse utilizando um óleo full espectro. Então, mesmo utilizando canabinoides isolados, a gente tem um tratamento eficaz para o controle da dor em osteoartrite nos cães. Um ano depois, a gente tem uma matéria publicada, se eu não me engano, pela UOL. Gatinha tetraplégica será a primeira a testar tratamento com canabidiol no Brasil. Então, era uma terapia experimental, né, que é o último recurso para tentar melhorar o quadro da gatinha que sofre com múltiplas doenças e dores crônicas. Lá em 2019, pessoal, ela estava com 15 anos. Eu estive com essa gatinha, né, com a tutora dela, Denise. Agora, em março desse ano, a gente foi palestrar num evento aqui no interior de São Paulo, na UIEXPO. E ela estava com as gatinhas. Então, essa gatinha, né, 2019 para 2024, mais 5 anos. Então, essa gatinha já está com 20 anos,
continua bem, né? Ela sofre com artrite, artrose, hérnia de disco, bico de papagaio, polirradiculite, osteoporose, hiperestesia e tem fratura de coluna também. No entanto, né, deu para ver que ela estava bem, ela não tinha uma expressão de dor ou de incômodo, né? A gente pode notar isso por posição de orelha, posição de bigodinho, posição de pupila também, né? Se é uma pupila muito dilatada, pode referenciar dor. E ela estava lá super tranquila, super bem, com os seus canabinoides hoje full spectrum de associação, porque ela começou esse tratamento pela USP, mas só conseguiu durante 2 ou 3 meses, né? Era um CBD isolado, manipulado por um laboratório, e como a gente não tem a. Como que eu posso dizer? Como a gente está em uma insegurança jurídica, a gente não tem uma regulamentação para o uso de produto veterinário canábico, ela teve de parar esse tratamento, infelizmente. Em 2019 ainda, a gente começa com a primeira edição do curso de formação de prescritores da Pet Cannabis. Esse curso foi muito interessante, ele foi presencial, tinha em torno de 30 ou 40 pessoas, né? Logo que lançou já teve uma procura super interessante. Também em 2019, em novembro, a gente, em outubro, perdão, a gente teve esse simpósio internacional de medicina veterinária canabinoide. Então era uma watch party, né, global, simultânea. Estava rolando tanto no Colorado, nos Estados Unidos, quanto em Florianópolis, né, na UFSC, mediado pelo professor Eric Amazonas. Foi muito interessante, bastante conteúdo expressivo. 3 anos depois, por conta desse fomento da atividade, né, do número de veterinários prescritores buscando uma alternativa terapêutica eficiente, a gente passa a discutir e criar grupos técnicos sobre o uso medicinal da cannabis dentro dos conselhos regionais de medicina veterinária. Esse é um ponto muito interessante porque nos fortalece. A gente está dentro de um conselho que serve para proteger e fiscalizar o médico veterinário. Então, é um ponto muito positivo para nossa categoria, para nossa classe de profissionais, né? E esses grupos técnicos dentro dos conselhos regionais originou em 2023 um grupo técnico dentro do Conselho Federal de Medicina Veterinária. Muito interessante também, porque esse conselho, esse grupo técnico dentro do Conselho Federal, ele dialoga direto com a Anvisa, né? Para inserir o médico veterinário no mesmo rol que encontra-se hoje os médicos humanos, digamos assim, e os odontologistas, né? De acordo com a portaria Secretaria de Vigilância em Saúde do Ministério de Saúde, na portaria 344. É aí aonde o médico veterinário deve ser inserido, né? A gente está lutando para que seja inserido nesse mesmo rol, né? Enquanto isso, o MAPA ele fica responsável por registrar e legislar sobre os produtos que venham a ser produzidos dentro do nosso país ou importado de fora especificamente para o uso veterinário. Aqui eu trago a portaria, né? Então, portaria SVS/MS 344/98, somente podem prescrever produtos controlados de uso humano, incluindo produtos derivados de cannabis, os profissionais devidamente inscritos no Conselho Regional de Medicina ou Conselho Regional de Odontologia, tá? Então, aqui deve-se, muito provavelmente, aí num futuro próximo, esperamos, obviamente, que o Conselho Regional de Medicina Veterinária também esteja incluído nessa portaria. E aí, falando de todo esse histórico, de como se instalou o uso, enfim, a gente começa a falar um pouco, algo muito rápido, pelo sistema endocannabinoide, né? Vocês já tiveram uma aula, se não me engano, com o professor Lauro, uma aula incrível, né? Linda, o Laurão sempre mandando muito bem nas aulas. E aqui eu quero falar um pouquinho da parte veterinária, porque existem algumas diferenças e é interessante a gente saber, né? Cada espécie tem suas particularidades e isso é muito importante a gente se atentar. Eu gosto de fazer um comparativo para saber aonde a gente está pisando. Então, veja só, né? A gente está falando especificamente de sistema endocannabinoide, mas olha que coisa doida na medicina.
Lá em 1628, a gente já começou a falar de sistema circulatório, identificou toda a bomba cardíaca, né? 1656, identificada a tireoide e toda a questão hormonais, né, que a circundam, então T3, T4, enfim. Já um pouquinho mais para frente, 1898, a gente começa a falar de sistema renina-angiotensina, né? Dessa questão de pressão arterial, questão renal, enfim. E sistema endocannabinoide, a gente começa a falar especificamente dele em 1988, né? O ano que ele foi relatado ou descoberto. Então a gente está falando de um carinha aí, pessoal, de cerca de 40 anos, 36 anos, certo? É muito pouco tempo para a nossa existência, mas ao mesmo tempo é bastante tempo, né, para o quanto a medicina evolui. Então, a gente tem muita coisa a descobrir, a pesquisar dentro do sistema endocannabinoide de animais humanos e não humanos, mas ao mesmo tempo, hoje o que a gente conhece dele já é suficiente para dar uma base, para dar um alicerce e trabalhar com muita segurança e efetividade na prescrição, certo? Basicamente, o sistema endocannabinoide ele é composto, né, por três grupos, sendo os canabinoides, os receptores e as enzimas. E as enzimas, a gente precisa de uma enzima para produzir endocannabinoides e outra para degradar os endocannabinoides. Eu vou tentar resumir de maneira muito rápida, não perder tanto tempo aqui, porque eu sei que vocês já tiveram essa aula. Então, de canabinoides, a gente tem especificamente os fitocannabinoides, são os canabinoides que a gente tem, que a gente consegue obter a partir das plantas, né, da cannabis em si. Então, fitocannabinoides, a gente tem o THC, a gente tem o CBD, que são os dois mais falados, considerados canabinoides maiores, os que a gente tem mais estudo. No entanto, a gente também já conhece em torno de 150 canabinoides, dentre eles o CBG, o CBC, o CBN, né, canabigerol, canabicromeno, canabinol, que é a degradação do THC, além das suas formas ácidas e das suas formas varinas, certo? Ainda nos canabinoides, a gente tem os endocannabinoides, então endo, né, interior, aquilo que a gente produz, que o nosso corpo produz, o corpo dos animais também produz, que são especificamente a anandamida. E olha que bonito, né? Amida é substância química, ananda é oriundo do sânscrito, significa êxtase, né? Prazer. Então, anandamida é a substância química do prazer e ela é, na verdade, ela não. O THC é análogo a ela, olha que bonito, né? Então, a gente consegue, teoricamente, sim, suplementar a falta da anandamida ou suprir a necessidade da anandamida com o THC. E a gente tem o 2-AG também, que é o 2-araquidonoilglicerol, cujo análogo dele é o CBD. A gente também tem outros endocannabinoides, considerados endocannabinoides menores, no entanto, não menos importante do que a anandamida e o 2-araquidonoilglicerol. Então a gente tem a PEA, que é a palmitoil-etanolamida, a gente tem a OEA, que é a oleil-etanolamida, né? E o NADA, que é o N-araquidonoil-dopamina. Tá? O NADA eu não tenho conhecimento sobre manipulação, mas PEA e OEA a gente já consegue manipular em algumas farmácias e são produtos assim, são substâncias super interessantes para a gente associar em alguns quadros, né? Principalmente de dor, principalmente animais atópicos, né? Que tem aquela alergia que a gente não cura. Então, acho que vale a pena, de repente, a gente fazer uma aula só sobre esses outros endocannabinoides, que eles também têm uma importância muito interessante e eles também fazem parte de todo efeito comitiva, de todo aquele efeito sinérgico que a gente busca. E a gente tem também os canabinoides sintéticos, tá? Os de via medicinal, né, de uso medicinal, que a gente conhece, dronabinol, nome comercial marinol, e anabilona, nome comercial sesamê. Todos eles têm mais ou menos a mesma ação, eles mimetizam a ação do THC, tá? E a gente tem também as drogas K, né, que aí já são consideradas substâncias de abuso, enfim, algo muito particular. É uma epidemia nos Estados Unidos, tem chegado ao Brasil, tá? O pessoal do Ciatox tem identificado algumas amostras com presença de substância K, né? De drogas K, K2, K9, Scoob, Spice, enfim, inúmeros os nomes, mas a gente vai deixar esses dois carinhas para o lado
Confesso que na medicina veterinária, na rotina clínica veterinária, não se prescreve canabinoides, ou pelo menos eu não tenho conhecimento da prescrição de canabinoides sintéticos, né? Exceto pelo uso, deles em pesquisas clínicas, e acho super interessante. Particularmente na clínica, eu acredito que a gente tenha de ter muita parcimônia no uso deles, tá? São substâncias, bem potentes. Para a gente ter uma ideia de comparativo, começando dos endocannabinoides até passando pelos fitos e pelos sintéticos. Então, um fitocannabinoide, ele pode ser de 4 a 20 vezes mais potente do que um endocannabinoide, e um canabinoide sintético, ele pode ser até 6 mil vezes mais potente do que um fitocannabinoide. Então, só desse comparativo a gente já tem noção da potência dessa substância e de quanta precaução a gente tem de usá-las na rotina clínica veterinária. Na rotina clínica humana, ele é bastante utilizado. A gente até pode falar um pouquinho mais lá para frente, mas especificamente na veterinária eu vou deixá-los meio apagadinhos aqui, tá? Então, continuando nossa aula, os receptores, a gente tem os dois maiores receptores, ou na verdade, os dois receptores canabinoides, né? Então, conhecido o CB1 e o CB2, mas tanto o fito quanto o endocannabinoides não atuam só nesses dois grupos, tá? Nesses dois receptores. Eles também vão atuar numa gama muito complexa de receptores, dentre eles os receptores acoplados à proteína G, né? Então, GPR55, GPR19, GPR118. Nos receptores vanilóides também, TRPV1, 2, 3, 4, nos proliferadores de peroxissoma, né, os PPAR, alfa, gama, enfim, também nos dicotínicos e acetilcolina, nos serotoninérgicos, né, 5-HT1, 5-HT3, também nos receptores GABA, principalmente na subunidade A, né, e nos receptores de glicina. Então, você vê que hoje a gente já se fala de endocannabinoidoma, que é a interação do sistema endocannabinoide com os demais sistemas, demais receptores do organismo. Então, é algo bastante massivo, né? A gente tem muita informação sobre isso. E aí, talvez, dividir em pequenos grupos fica mais fácil a compreensão. Partindo para as enzimas, a gente tem as enzimas de síntese, né, de produção dos endocannabinoides. Então, a primeira delas é a NAP, né, a fosfatidiletanolamida fosfolipase. Aí a gente tem também a diacilglicerol lipase. Para a degradação, a gente tem a FAH, que é a amida hidrólase de ácido graxo, e a MAGL, que é a monoacilglicerol lipase. E olha que interessante. A gente utiliza, na verdade, a gente conhece, a gente sabe que a NAP, ela vai sintetizar, ela vai produzir anandamida a partir de ácido araquidônico, e a diacilglicerol lipase vai produzir o 2-AG também a partir do ácido araquidônico. E para degradar, a amida hidrólase de ácido graxo degrada a anandamida, e a monoacilglicerol lipase vai degradar o 2-AG. Pessoal, ficou uma bagunça aqui, um monte de escrito, né? Aquela coisa feia, mas é uma passada muito rápida só para a gente entender como funciona, né? Do mesmo jeito que funciona nos humanos, também funciona nos animais, mas obviamente com suas particularidades. Então aqui eu trago uma fotinho. Basicamente, receptores CB1, eles estão encontrados mais ou dispersos, né, distribuídos mais em sistema nervoso e cérebro, tá? Enquanto os receptores CB2, eles estão mais em órgãos periféricos e sistema imune. Então a gente pode falar que o CB1 ele é um neuromodulador e o CB2 é um imunomodulador, tá? Então, CB1 a gente vai encontrar bastante em trato gastrointestinal, no cérebro, nos pulmões, na musculatura, nos órgãos reprodutivos e também em sistema vascular, né? CB2 a gente encontra mais em baço, nos ossos, nos pulmões, na pele, em algumas partes do cérebro, e uma disseminação, né, uma misturinha aí entre CB1 e CB2 em fígado, no pâncreas, na bexiga, na medula óssea e também no tronco encefálico. Lembrando que tronco encefálico é aquela estrutura responsável pelo controle da frequência cardíaca e frequência respiratória. Aqui eu trago um relato muito interessante, né?
como que eu posso dizer assim, um resumo feito pelo Vincenzo Di Marzo, né, um pesquisador bastante de grande referência na área de pesquisa de cannabis, que ele consegue reduzir, né, ou como que eu posso dizer, fechar o sistema endocannabinoide em cinco funções específicas para os organismos, né? Então a primeira delas é comer, né? Tá, ingestão de alimentos, enfim, energia, produção de energia, né? Dormir, relaxar, esquecer e proteger. Você vê que são cinco funções extremamente importantes para um funcionamento natural, né? Um funcionamento ótimo do organismo, né? E obviamente que a soma de todas, e assim como o objetivo, né, ou a função principal do sistema endocannabinoide é trazer a homeostasia, trazer o equilíbrio para esses organismos. Vale lembrar que é um sistema que já foi identificado desde os mamíferos até filos mais primitivos, como o filo Cnidaria, né? São animais bastante pré-histórico, bastante antigos, que estão na terra ou na água, tá? E esse surgimento precoce nesses filos mais primitivos já traz para a gente a importância desse sistema na evolução biológica de todos esses organismos, né? Na sua reprodução e sua perpetuação, e de maneira muito saudável, tá? Então ele já foi identificado em inúmeros vertebrados, podemos dizer quase todos os vertebrados já foi identificado o sistema endocannabinoide, e também em alguns invertebrados, tá? Tipo ouriço do mar, sanguessuga, mexilhões, nematoides. Se eu não me engano, não foi identificado na Apis mellifera, aquela abelha amarela e pretinha que faz o mel, e também na Drosophila melanogaster, que é aquela mosquinha da banana. Uma mosquinha bem pequenininha e muito chata, por sinal, né? Acho que é por isso que ela é chata, porque ela não tem um sistema endocannabinoide. Mas enfim. E aqui uma foto da Hidra, que é um organismo do filo Cnidaria, bem primitivo, né? É um organismo marinho, e o sistema endocannabinoide, especificamente nessa espécie, está relacionado à ingesta de alimentos, produção de energia. Então, olha que legal, né? Um carinha bastante simpático. Vejo que não tem boca, não tem olhos, não tem ouvidos, mas o sistema endocannabinoide, nesse carinha especificamente, modula a sua alimentação. E aí, pessoal, a gente parte para uma parte bem importante, né? Apesar de ser meio massiva, compreendo, até peço desculpas, mas acho interessante a gente entender um pouco da farmacodinâmica, né? Um pouco da farmacocinética e tolerância, né? Então, farmacocinética aí, o que acontece com a medicação, né? Administração, absorção, metabolização e excreção, né? Distribuição, metabolização e excreção, certo? E aí a gente começa a falar um pouco sobre a farmacodinâmica. E olha que interessante, em 1975, a gente não tinha descoberto o sistema endocannabinoide, mas a gente já tinha descoberto os fitocannabinoides e talvez os endocannabinoides. Então, olha que legal, em 75, alguns pesquisadores demonstraram que o CB1 ele estava bastante distribuído na região de cerebelo e de córtex cerebral de cães, tá? Então, nessas regiões, né, havia uma concentração muito maior na substância cinzenta em comparação com a substância branca, né? E aí a gente, lembrando um pouquinho aí de anatomia, a substância cinzenta é onde a gente encontra corpos celulares de neurônios, né? Axônios amielinizados e também células da glia, e na substância branca é onde a gente vai encontrar as fibras nervosas mais mielinizadas, né? A partir do axônio, aquele corpinho do neurônio, digamos assim, tá? Então, perifericamente, em todos os órgãos, exceto o morvítrio, a distribuição é muito próxima à dos humanos, né? E olha que interessante, exceto o morvítrio, mas no humor aquoso ela está presente, então a gente pode tentar controlar ou tratar o glaucoma utilizando também os canabinoides, né? Uma concentração maior nas glândulas suprarrenais, no fígado, no coração, no córtex renal e também no pâncreas, mas nos cães a gente identificou uma menor concentração em gordura, traqueia e testículos, tá? Estudos mais recentes comprovam também uma grande carga de receptores, principalmente CB1, em células da parótida e em glândulas salivares. Lembrando nos cães,
essa grande concentração de receptores no cerebelo pode trazer alguns problemas para a gente. Então, em sinais de intoxicação, o primeiro sinal que a gente vê é a ataxia, justamente por conta desse grande número de CB1 em cerebelo, né? E o cerebelo é aquela estrutura do cérebro responsável pelo controle motor, pelo equilíbrio. Então, um cerebelo intoxicado, digamos assim, o animal ele vai apresentar como primeiro sinal ataxia, né, incoordenação, desequilíbrio, tá? E essa distribuição cerebelar é única nos cães, tá? As demais espécies em sistema nervoso central e periférico, os cães se assemelham e muito, tá? Exceto essa questão de CB1 em cerebelo e tronco encefálico, certo? CB1 e CB2 também foram bem demonstrados em epiderme e derme de cães, certo? Isso de maneira muito aumentada em cães atópicos, o que traz para a gente um dado bastante curioso, né? O sistema endocannabinoide ele atua sobre demanda. A gente sabe muito bem que os neurotransmissores, né? A anandamida, os ligantes, digamos assim, né? Os endocannabinoides, a anandamida, o 2-AG, eles são produzidos sob demanda, né? Diferente dos outros neurotransmissores, são produzidos e armazenados em vesículas. Os endocannabinoides, eles são produzidos sobre demanda. Então, pô, tá acontecendo alguma coisa errada, o organismo ele já produz e já libera ali na fenda sináptica para executar a sua função, né? E nesse caso, em cães atópicos, foi observado um aumento de CB1 e CB2. Então, muito provavelmente, esses receptores atuam dessa mesma forma, né? São produzidos ou são aumentados, sua expressão é aumentada sob demanda também. Lembrando que nos cães o THC ele tem uma meia-vida altíssima, né? Acima de 30 horas ou mais ou menos 30 horas. Isso é tanto seu composto original, delta-9 tetra-hidrocannabinol, né? O famoso THC, quanto seus metabólitos. Então, o THC ele produz, se eu não me engano, entre 7 e 11 metabólitos, são metabólitos ativos, né? O mais conhecido é o 11-hidroxi-THC, aí tem o 11-carboxi, enfim, tem uma infinidade de metabólitos que também vão executar funções, certo? De maneira um pouco mais branda, mas executa a função, e isso corrobora para que tenha uma meia-vida bastante longa, né? Lembrando que o THC é uma substância que sofre ou passa por uma circulação enterohepática e por isso tem a sua meia-vida prolongada, né? Relembrando rapidamente aí a circulação enterohepática. Então, o fármaco, a substância, ela passa do fígado para a bile, né? Aí ela vai para o intestino delgado, no intestino delgado é absorvida pelos enterócitos, que volta para o fígado, né? E se distribui aí ou é metabolizado pelo corpo, tá? O CBD é de 2 a 5 miligramas por quilo intravenosa, ele apresenta um grande volume de distribuição nos cães e a meia-vida é curta, né, quando comparada com o THC, uma meia-vida de 7 a 9 horas, e ele parece não se acumular no organismo ao longo do tempo, diferente do THC. O THC ele tem uma lipofilicidade muito alta, né? Então ele se liga muito bem, ele se atrai muito bem à gordura, e aí por isso ele acaba se distribuindo bastante em gordura e corrobora para ter uma meia-vida mais longa, certo? Diferente do CBD. Nos gatos, a gente já tem o CBD, né? Estudos comprovando que o CBD por via oral durante 3 meses, o CBD vai apresentar algo semelhante aos cães, né? Então ele tem em torno aí de 7 a 9 horas de meia-vida e também não cumulativo. Esse trabalho, os pesquisadores notaram que em hemograma e bioquímica mensal, apenas um gato apresentou um aumento de enzimas hepáticas. Se eu não me engano, esse trabalho eles estavam utilizando 10 ou 20 gatinhos. Não lembro ao certo, tá, pessoal? E chegaram à conclusão que o CBD ele é melhor absorvido pela via oral e emulsionado, né? Sempre junto de alguma gordurinha. Nos cães, eles metabolizam os canabinoides de maneira bem diferente dos humanos, e aí até hoje, né, até a atualidade, a gente não compreende muito bem esses metabólitos, se eles são ativos ou não, né?
A princípio, a gente então lida como se fosse em humanos, entendendo um pouco disso, né? Mas o pouco de informação que a gente tem já é bastante importante. Por exemplo, nos humanos, a gente tem a formação de metabólitos como 11-carboxidroxi-delta-9-THC, né? Enquanto nos cães, a gente tem o 8-carboxidroxi-delta-9-THC, né? Nos humanos, a gente tem o 11-hidroxi-delta-9-THC, nos cães, a gente tem o 8-hidroxi-delta-9-THC. Isso é bastante importante. Por quê, pessoal? Num caso de intoxicação, num caso de sobredose, se o animal chega na clínica e a gente faz um teste rápido, com aqueles testes de urina, muito provavelmente eles não vão ser eficazes, eles não vão mostrar para a gente o que deveriam mostrar, porque esses testes de urina, eles têm uma especificidade muito maior para o 11-hidroxi, 11-carboxi, e não para o 8-hidroxi ou 8-carboxi. Então ele pode dar para a gente um resultado falso, falso negativo, certo? Então, sempre muita atenção, muito cuidado, sempre tentar juntar sinais clínicos com informações que o tutor passa para a gente. Em 2018, um grupo de pesquisadores executou um trabalho bem interessante. Então, eles utilizaram 30 cães dividindo em seis grupos, né? Então, seis grupos de cinco animais, cada grupo. Esses animais receberam 10 miligramas por quilo, ao dia ou 20 miligramas por quilo ao dia de CBD Broad Spectrum. E aí, quando a gente fala de Broad Spectrum, pessoal, é um óleo que tem CBD, terpenos, flavonoides, mas é isento de THC, tá? Ele não tem nada de THC. As doses administradas foram de 75 miligramas de CBD a cada 12 horas ou 150 miligramas de CBD a cada 12 horas. Então, né, sendo 10 miligramas por quilo, a gente sabe aí que os cães pesam aí entre 7 e 8 quilos, tá? E durante as 12 horas seguintes à primeira fase, à primeira dose, perdão, foram avaliadas as concentrações plasmáticas do CBD, né, para determinar a meia-vida relativa de três formulações especificamente: um óleo rico em CBD, um óleo microencapsulado e um creme transdérmico. E aí, pode notar que a concentração plasmática avaliada nas primeiras 12 horas, na semana 2, 4 e 6, houve um aumento, né, uma grande absorção ou retenção, pelo óleo rico em CBD, né, que era maior do que o óleo microencapsulado, que era maior que o creme transdérmico, certo? E os cães que receberam 10 miligramas quilo ao dia tiveram concentrações plasmáticas máximas de 649 nanogramas e o de 20 miligramas 903 nanogramas. Então você vê que mesmo dobrando a dose, a gente não tem concentrações plasmáticas dobrando também, né? Então isso mostra um pouco da limitação do organismo em metabolizar ou transformar em algo, em metabólitos realmente ativos, eficazes, eficientes aí para o tratamento. Eram executados hemogramas completos quinzenalmente, né? Bem como a bioquímica e análise urinária desses animais antes e depois da administração das doses de CBD, tá? Depois de 6 semanas, eles avaliaram efeitos adversos, e aí efeito adverso mais proeminente, né, mais observado, era a diarreia, independentemente da dose, e ela pode ser ocasionada pelo próprio CBD ou talvez pelo veículo que foi utilizado, nesse caso, TCM, né, triglicerídeos de cadeia média. Nos animais que fizeram uso do CBD transdérmico, né, do patch transdérmico, adesivinho na pele, apresentaram eritemas, então aquela vermelhidão, né, um pouco de pelinha um pouco mais sensível, né? Enfim, a urinálise e o hemograma não revelaram diferenças significativas e a bioquímica apresentou um aumento de fosfatase alcalina em 36% dos cães, né? De 11, 30, de 30 animais, 11 apresentaram aumento de fosfatase alcalina. Ela pode estar relacionada com contaminação de THC, né? E mesmo que mínimas doses, e esse aumento de FA, ele é adaptativo, né? Com o tempo, o organismo ele chega num platôzinho e passa a reduzir, e quando você para o tratamento, a tendência é que a fosfatase alcalina volte aos seus valores padrões. Já falando um pouco da farmacocinética em felinos, né? Em 2023 foi lançado um estudo para entender a biodisponibilidade do CBD em animais em jejum e animais alimentados, tá? Eles utilizaram a dose de 5 miligramas por quilo de CBD também isolado nesses felinos, né? E um aumento de quase
foi observado, né, um aumento de quase 11 vezes na biodisponibilidade do CBD para aquele grupo que era alimentado, que o CBD era administrado depois da ração, comparando com o grupo em jejum. Mais uma vez, corroborando para os dados aí da lipossolubilidade dos canabinoides e a necessidade da gente fazê-lo sempre com animal de barriga cheia, né, bem alimentado, não em jejum. Olha que interessante, a concentração máxima do CBD para o grupo em jejum foi de 269 nanogramas por ml, enquanto do grupo que foi alimentado, a concentração máxima é de 465 nanogramas por ml. Né? Não chega a ser quase o dobro, mas é algo bastante relevante, né, pessoal? Foi observada que a meia-vida do CBD era de 4,1 horas no grupo em jejum, enquanto do grupo alimentado era de quase 6 horas, muito interessante, né? Isso permite indicar que a administração do CBD, principalmente, seja feita duas ou três vezes ao dia, certo? Para a gente poder manter a concentração circulante nesse organismo, né? É muito melhor do que uma vez ao dia. O gato, a gente sabe que tem suas particularidades fisiológicas, né? É um animal deficiente em algumas enzimas, né? Algumas medicações, por exemplo, a dipirona, a gente indica que faça uma vez só, né, ao dia, diferente dos canabinoides, que nesse caso aqui os autores conseguiram comprovar que duas a três vezes ao dia a gente tem uma eficácia muito maior no tratamento. Em 2021 também rolou um estudo muito interessante, né? E era um estudo específico sobre a segurança de doses crescentes nesses animais, nessa espécie animal. Para CBD isolado, eles conseguiram chegar até 30,5 miligramas por quilo e THC isolado, 41,5 miligramas por quilo. Gente, isso já dá uma base muito segura para a gente trabalhar. Tá? Quando foi feito dose combinada desses canabinoides, né, tanto CBD quanto THC, a dose reduz bastante, né, muito por consequência do efeito comitiva que a gente já conhece. Então, quando utilizados de forma combinada, eles conseguiram chegar até 8,4 miligramas por quilo de CBD e 13 miligramas por quilo de THC. É um estudo que durou entre 6 e 7 semanas. Tá? Conseguiram relatar os metabólitos nos felinos, o 7-carboxidroxi-CBD e o 11-hidroxi-THC. Veja que aqui os felinos, eles têm um metabólito igual aos seres humanos, né? Diferente dos cães. Os cães produzem o 8-hidroxi, né? Tanto o CBD quanto o 7-carboxidroxi atingem as concentrações plasmáticas máximas de 236 nanograma por ml e 49 nanograma por ml, respectivamente. Enquanto o THC e o 11-hidroxi-THC atingem 518 nanogramas e 6,8 nanogramas. Então veja como o THC ele é muito mais absorvido. A gente costuma dizer que os gatos são animais inflamados por natureza, né? E talvez essa inflamação seja a chave deles suportarem, né? Ou trabalharem com cargas tão altas de THC e não apresentar tantos efeitos colaterais como os cães. Então, após a décima primeira dose, né, o final das doses, os dados foram coletados e eles indicam que a concentração plasmática mais elevadas dos canabinoides e dos metabólitos foram alcançadas após a administração de CBD e THC combinados versus os fármacos, né, os canabinoides administrados de forma isolada. Então, mais uma vez, comprovando a necessidade do efeito comitiva. Né? E esses efeitos adversos relatados, eles foram tidos como leves e transitórios, resolvidos sem intervenção médica e sem maiores preocupações. Mais um ponto super positivo, mostrando a segurança dessa alternativa terapêutica, né, pessoal? Os sinais que eles apresentaram tinham muita relação com o trato gastrointestinal, né, e observados geralmente após a administração do TCM, do triglicérides de cadeia média. Então a gente sabe que os gatos eles são animais bastante seletivos, né, têm um paladar bastante seletivo. Então é fato que quando a gente dá um volume grande, principalmente um veículo oleoso como o TCM, acaba aumentando a salivação, né, e às vezes até ocasionando uma pequena diarreia nesses animais. Né. Também foi observada letargia
hipotermia, ataxia e ataxia, perdão, e protusão de membranas nictitantes, né? Isso com relação à administração de óleos contendo THC. Então veja que são sinais de sistema nervoso, né? O THC é sempre esse carinha que vai atuar de maneira muito mais forte em sistema nervoso, tá, pessoal? E não foram observadas alterações nos parâmetros bioquímicos. Muito interessante também, né? Mantém um animal estável, é uma terapêutica segura e uma terapêutica bem eficiente. Agora nos cães, né? Outros pesquisadores demonstraram, já partindo, saindo da farmacocinética, partindo para a tolerância, tá, pessoal? Os pesquisadores conseguiram demonstrar a tolerância nos cães frente ao THC, então eles induziram a ataxia estática nesses cães, né? Administrando de forma intravenosa 0,5 mg por quilo de THC nesses cães e revertiam a ataxia com o CBD, tá? E essa ataxia, né, essa tolerância para o THC, tanto para induzir a ataxia quanto do CBD para reverter a ataxia, foram observadas, tá? Então, sempre importante a gente acompanhar de perto o nosso paciente e titular a dose que a gente está administrando. Mais uma vez, abro umas aspas aqui, pessoal. Aqui, esses pesquisadores estão falando de substâncias, né, de canabinoides isolados. THC isolado, CBD isolado. Muito possivelmente, quando a gente usa concomitante, a gente tem o efeito entorrage. Possivelmente, a gente não observe de maneira tão intensa como essa. Tá? A gente vai observar, mas com janelas maiores, né? Mais espaçadas, essa tolerância. No entanto, essas tolerâncias elas reduzem, elas regridem 7 dias após o término da administração. Então, a gente pode dizer que esses receptores eles acabam engurgitando, né, entrando para a célula, né, e depois que a gente para a administração, cerca de 7 a 10 dias, eles voltam a se expressar nas células. Então, é uma tolerância reversível. A dose intravenosa de THC necessária para induzir ataxia nos cães. Então, ela aumentou de 0,5 mg por quilo para 161 mg quilo após 80 dias de administração a cada 8 dias. Então, basicamente 10 aí, né, pouco mais de 10 administrações, os cães também apresentaram essa tolerância sobre administração intravenosa de THC, que foi demonstrada ainda 23 dias após a última dose. Em humanos, pessoal, tem alguns trabalhos que relatam que 28 dias sem uso de canabinoides, a gente já tem uma recomposição de todos esses receptores, principalmente do CB1, tá? Então é sempre bom fazer essa desintoxicação, né? Esse detox do uso medicinal da cannabis. Também demonstra os efeitos analgésicos dentro de 8 dias em cães submetidos à dor de dente, certo? E aí, a gente sai dessa parte de farmacodinâmica, farmacocinética e tolerância e parte para as indicações, né? Como a gente pode utilizar ou aonde, né, nós vamos utilizar a cannabis na medicina veterinária? De maneira muito rápida, assim, pessoal. Hoje, para os sintomas clínicos mais comuns e o que tem mais evidência científica na medicina veterinária é o uso como analgésico para osteoartrite canina. E como anticonvulsivante para epilepsia, seja para cão ou para gato, tá? Ponto. Essas são as duas patologias que existem mais trabalhos na medicina veterinária. No entanto, tá? Em 2016, a gente faz um aglomerado, né? Os pesquisadores apresentam um aglomerado de situações, de patologias que eles têm utilizado com sucesso nos animais. Então veja aqui, né? A gente tem a questão de desordens cardiovascular, né? Geralmente a gente utiliza canabinoides sintéticos nesse caso de pesquisa. Então aqui, ó, bloqueio do receptor CB1 com rimonaban. Rimonaban é um antagonista de CB1, né? Melhora as funções cardíacas depois de um infarto de miocárdio, né? O endocannabinoide ele tonifica a supressão cardíaca, né? A contração cardíaca na hipertensão em ratos. Né? Tratamento com rimonaban aumenta significativamente a disfunção cardíaca e protege contra a cardiotoxicidade induzida pela doxorubicina, né? Um anticancerígeno, certo?
Como câncer também, alguns relatos, né? Para dor, mais dois, três, quatro, cinco relatos. Para asma também é utilizado, né? Principalmente que é o THC, como já foi mencionado, né? Veja, estudo de 2003, pessoal. Controle de vômito e náuseas, também relacionado nos animais. Então veja que existem bastante evidências, né? Só que assim, como todo estudo de cannabis que você lê, chega lá nas conclusões, a gente sempre lê, né? Faltam mais estudos para a gente trazer evidências concretas, enfim. É sempre interessante a gente fazer essa pesquisa, essa busca, porque com certeza a gente vai achar alguma coisinha que pode nos ajudar na nossa rotina clínica, né? Ó, eles relatam também a questão da diabetes. Se eu não me engano, acho que foi 2010 ou 2020, não sei, foi identificado mais um canabinoide, a canabimovona, que ela tem ou parece apresentar propriedades muito interessantes para diabetes, né? Então, talvez nos próximos anos aí a gente tenha canabinoides específicos para o controle, para o tratamento da diabetes. Também observado aqui na inflamação de retina e na ingestão de alimentos e ganho de peso. Mas na rotina clínica a gente consegue aplicar em bastante patologia com sucesso, né? No caso dos cães, para comportamento e agressividade, para ansiedade, problemas de pele, como a gente já falou, o caso da atopia, dor crônica, epilepsia, cinomose, né? Que é uma patologia endêmica da nossa região, do nosso país. É muito interessante como ela atua em sistema nervoso central. Geralmente, quando o animal sobrevive da cinomose, perdão, ele acaba desenvolvendo, né, alguns movimentos involuntários, né, a gente chama de tique, e a cannabis ela vem dando um conforto, né, uma qualidade de vida e reduzindo significativamente esses movimentos involuntários da cinomose, né, ou da resquícios da cinomose. Já nos gatos, a gente pode trabalhar, né, ou atuar frente ao trato urinário, lembra lá da localização anatômica de receptores em bexiga, tá? Principalmente, doenças infecciosas ou de trato respiratório. Os gatos, eles respondem muito bem ao tratamento quando a gente faz pela via intranasal. É muito interessante, tá, pessoal? Uma gotinha intranasal dos gatos ajuda demais quando a gente está em tratamento, né? Lembrando que os gatos, eles são bem particulares, né? É muito difícil da gente dar um comprimidinho ou até mesmo uma gotinha na boca do gato. E aí pelo nariz, pela via nasal, pode ser uma via muito interessante que facilita muito a aderência ao tratamento pelo tutor, né? Problemas de pele, ansiedade, comportamento, doenças odontológicas. Tem alguns relatos também de gengivite, estomatite, né? Aquela inflamação de língua e cavidade oral nos gatos. Então o animal, ele saliva muito, ele para de comer e com o uso do óleo, né? A gente tem duas ações já, tanto local quanto sistêmica, e acaba diminuindo bastante essa inflamação, dando um suporte muito legal para a vida do bichinho, tá? Dor crônica e epilepsia também, bem interessante. E aí a gente começa a falar de alguns trabalhos específicos para algumas categorias, por exemplo, na dor, né? Hoje a terapia de controle da dor veterinária, ela também é baseada nas diretrizes para controle da dor em humanos, né? A gente entende que os animais são animais sencientes, então uma premissa básica é: se dói em mim, dói neles, certo? Então a gente tem de levar em consideração isso. E em 1974, alguns autores já evidenciavam a ação analgésica do THC, né, frente ao comportamento de dor em cães que tinham a polpa dentária acometida, né, de certa forma induzida uma lesão em polpa dentária para produzir dor em cães. Ainda na questão de dor, né? Em outro trabalho, os pesquisadores avaliaram a presença de endocannabinoides em líquido sinovial dos cães e eles notaram uma concentração maior do 2-AG, do 2-aracetonilglicerol, nos joelhos de cães que eram portadores de osteoartrite, né? Isso, quando comparado com a articulação contralateral, que não estava acometida com osteoartrite, tá? Muito interessante,
corrobora para aquela ideia de que usando canabinoides e talvez os receptores canabinoides são acionados sob demanda, né? E existe a existência desses endocannabinoides em fluidos sinoviais e tecidos inflamados próximos a essa patologia, aponta para um potencial muito alto da modulação da dor, bem como a modulação anti-inflamatória desse quadro, né? A gente sabe que a cannabis ela é um potente anti-inflamatório, né? Cerca de 2 vezes mais potente que o ácido acetilsalicílico, aliás, 2 vezes mais potente que a hidrocortisona e até 20 vezes mais potente que o ácido acetilsalicílico. Então, ela ajuda e muito nessa questão anti-inflamatória. Ainda na dor, alguns autores fizeram uma pesquisa suplementando a ração de animais com cânhamo, né? É aquela maconha que tem até 0,3% de THC, certo? Rica em CBD. E aí eles observaram propriedades analgésicas que podem ser adjuvantes na terapia da osteoartrite. Então, além da terapia com óleo pela via oral, a gente também deve entrar com essa formulação, né? Com esse suplemento de cânhamo para os animais. E essa suplementação adicional foi descrita pelos pesquisadores que permitiu uma redução ou uma eliminação do uso da gabapentina, que é considerado também um analgésico especificamente para dor neuropática. Olha que interessante, né, pessoal? A gente sempre fala muito aí da interação medicamentosa. É um perigo? É um perigo, claro. Mas quando a gente entende como as moléculas funcionam e como essas moléculas interagem, talvez essa interação medicamentosa ela pode ser usada de maneira muito inteligente, né? A gente pode reduzir essa dose da gabapentina, inserir o óleo de cannabis, porque a gente sabe que os canabinoides vão potencializar a gabapentina. Então a gente tem resultados muito maiores com doses muito mais baixas, certo? Economia de tratamento, né? Prevenção de efeitos colaterais, enfim, só tem a ganhar. Passando da dor para epilepsia, né? A gente entende o CBD, que o CBD atua como anticonvulsivante ao interagir com vários alvos e várias vias, né? Principalmente no bloqueio aí da entrada da captação de cálcio para células, né? Aqui da motricidade, enfim, também atua em subunidades A dos receptores GABA, que também é um receptor inibitório, enfim, a gente consegue modular muito bem esses sinais elétricos da epilepsia, né? Eles chegam todos bagunçados e os canabinoides acabam regulando para, tipo, gente, tá tudo bem, calma, a gente não precisa ficar tão acelerado assim, as coisas vão ficar bem, né? Eles funcionam como um belo modulador desses sinais, desses impulsos nervosos. E lembrar, obviamente, que a epilepsia é uma patologia crônica e, na grande maioria das vezes, o tratamento canabinoide e o alopático também, ele vai ser ad eterno, né? Para toda a vida do animalzinho. Alguns pesquisadores, né? Os pesquisadores fizeram um trabalho com cães, associando o extrato de cânhamo a 2,5 mg por quilo de CBD, junto de anticonvulsivantes convencionais, né? Nesse caso, o fenobarbital, e aí eles observaram uma incidência de 33% na redução das convulsões, quando comparado com o grupo controle, certo? Isso é muito interessante, tem muita relação com a interação medicamentosa que já foi falada, né? A gente sabe que os canabinoides potencializam o fenobarbital, então a gente necessita de uma menor dose de fenobarbital quando utilizado concomitante com os canabinoides e a gente tem efeitos muito interessantes, né? Um controle muito interessante. Nesse caso, os pesquisadores comprovaram aí 33% da eficácia do tratamento. O extrato de CBD com ácido CBD, mais os medicamentos anticonvulsivantes, também reduziram a frequência dos ataques epiléticos, demonstrado por outro grupo de pesquisadores. Então, vê que a gente tem fonte, né, pessoal? Na rotina clínica também a gente vê isso de maneira muito, muito visível, né? É bem interessante. Às vezes a gente, encontra alguns colegas trabalhando com altas doses de fenobarbital, ou ela não segura por completo as crises convulsivas, ou quando segura, o animal fica prostrado no chão, né? Literalmente jogado. Cortou a crise convulsiva? Controlou, cortou, né? Controlou, mas não é mais um animal, né? Ele fica o dia inteiro parecendo uma almofadinha ali, só deitado, cara. Isso é horrível.
E quando você entra com a cannabis, você consegue trazer qualidade de vida para esse bicho, né? Tem alguns casos que, se não entrou com terapia alopática, é possível indicar como primeira escolha o uso de canabinoides. Obviamente, tem que ter um domínio dessa medicina, né, dessa ferramenta terapêutica, e com muita parcimônia é possível mantê-lo só com o óleo de cannabis, né? Isso em alguns pequenos casos. Na grande maioria dos casos, é interessante a gente fazer a terapia concomitante, ou se já está instalada a terapia com alopáticos, vale a pena a gente tentar desmamar e reduzir essa dose, até mesmo para prevenir uma sobrecarga hepática que é ocasionada, na sua maioria, pelo fenobarbital, mas também é somada ao uso de canabinoides, principalmente THC. Passando da epilepsia para atividade anti-inflamatória, como a gente já mencionou, lembrando que a inflamação é uma resposta a diversos estímulos do nosso organismo e ela, de certa forma, ela serve para nos defender, né? E manter o equilíbrio do organismo. Então, a atividade inflamatória, né? Quando a gente tem algum desacerto no organismo, o nosso próprio organismo já manda algumas células para controlar, né? Para tentar apagar esse incêndio, obviamente. Quando ela passa a ser crônica, né, instalada há mais de 3 meses, aí ela executa papel significativo na progressão e no desenvolvimento de diversas patologias, o que obviamente não é interessante para os pacientes. E aí os pesquisadores notaram que o CBD, ele exerce uma atividade através de múltiplas vias nessa questão anti-inflamatória. Então ele diminui a infiltração de células imunes, né? Ele inibe a liberação de citocinas pró-inflamatórias, prostaglandinas, citoquininas, enfim. Ele também estimula a proliferação de células T regulatórias e bloqueia a proliferação de células T efetoras, né? As células que vão reconhecer os antígenos. Alimentos suplementados com CBD e oferecido a cães, né? Esses cães apresentaram uma diminuição na coceira quando comparado aos cães que não foram alimentados com CBD. E dessa forma não, dessa forma administrada, né, não teve nenhum tipo de diferença ou não afetou a atividade diária desses animais, né? Eles não ficaram prostrados, não ficaram apáticos, enfim. Então veja que de fato, como já foi falado, né, esse enriquecimento de CBD na ração dos animais também passa a ser uma atividade bastante interessante. Outros autores relataram que o prurido associado à dermatite atópica, ele é aliviado por terapia adjuvante de óleo de cannabis, da mesma forma, perdão, um óleo produzido de maneira equilibrada entre CBD e ácido CBDA. Então, como a gente já havia falado, né, animais que têm atopia, eles apresentam um recrutamento maior aí de endocannabinoides, de receptores canabinoides, e quando a gente utiliza um óleo equilibrado em CBD e CBDA, a gente consegue observar um alívio na coceira, né, no prurido desses animais atópicos. Passando aí da atividade anti-inflamatória para modulação de comportamento, certo? Então, na questão de comportamento, agressividade e ansiedade, a gente leva em consideração que o medo, né, vai gerar agressões, e o medo, ele tende a ser uma resposta fisiológica normal do nosso organismo, mas quando ela é exacerbada ou quando o animal se sente muito, como que eu posso dizer assim? Muito fechado, ele acaba tendo como resposta à agressão. Lembrando que os agentes estressores persistentes vão levar esse animal a uma ansiedade crônica, o que de fato é preocupante, desequilibra todo o organismo, né? Acaba gerando até mesmo um comportamento compulsivo nesses animais. Isso é muito observado principalmente em gatos, tá? E lembrar que o CBD, ele atua em CB1, né? É um agonista parcial de CB1 e ele vai aliviar o estresse crônico. E o uso contínuo vai melhorar muito a ansiedade e comportamento dos animais. Obviamente, além dos receptores canabinoides CB1 e CB2, o CBD também atua modulando 5-HT1A, né, um receptor serotoninérgico, e os vanilloides TRPV1, né, também ajudando, auxiliando a reduzir a ansiedade e
autores, alguns pesquisadores, executaram um trabalho, né, utilizando CBD em cães de abrigo e relataram que o comportamento agressivo desses cães, ele foi bastante reduzido frente aos humanos quando esses animais receberam um óleo de CBD, né, e foram comparados a um grupo que não havia recebido óleo de CBD. Então veja que é muito interessante. É claro que não faz milagre, né, pessoal? Não adianta você ir lá, né, um animal de abrigo vai lá, pinga uma gotinha, nossa, olha, ele tá bem. Não, né? Existem, além do óleo, a gente precisa, enriquecer o ambiente, a gente precisa trabalhar muito bem onde esse animal está inserido, porque toda essa abordagem, multidisciplinar, traz efeitos muito mais rápidos e duradouros. Ainda em comportamento e agressividade, enfim, um trabalho desse ano muito interessante, né? Os pesquisadores quiseram determinar o impacto da dose diária de 4 miligramas por quilo de CBD em cães que estavam submetidos ao estresse repetido durante 24 semanas. Então, essa questão de estresse e ansiedade, eles avaliaram através de uma série de parâmetros fisiológicos e comportamentais. Depois de expor esses animais repetidas vezes a um período, né, uma pequena viagem de carro. A gente sabe que não é da natureza normal do cachorro ou do gato viajar, né? Possivelmente eles podem desenvolver uma cinetose, aquele mal-estar, né, pelo movimento, enfim. E aí os pesquisadores colocaram os animais, né, em estresse e ansiedade por viagem de carro, e aí fizeram a avaliação da diminuição ou controle desse estresse com a administração de CBD na dose de 4 miligramas por quilo, tá? Olha que interessante. Primeiro, né, o teste para induzir o estresse. Os resultados indicaram que foi com sucesso, né? Então essa viagem de carro, de fato, ocasionou estresse e ansiedade nesses cães, certo? E algumas medidas de estresse foram significativamente influenciadas pela administração do CBD, indicando que essa dose diária de 4 miligramas por quilo, ela apresenta um efeito ansiolítico leve nos cães quando eles viajam de carro. Isso é muito legal, tá, pessoal? A gente consegue trabalhar com uma substância que vai manter o animal muito estável hemodinamicamente, né? Sem alterar frequência cardíaca, respiratória ou padrão de pressão, tá? Bem diferente do que muito veterinário recomenda hoje, o que eu acho, posição particular, tá, pessoal? Acho um absurdo. Tem veterinário que recomenda a Aceplan, né? A Azepromazina para o tutor administrar no cachorro quando vai viajar. Eu acho isso daí um pouco doido, né? A cepromazina, ele é um potente hipotensor. Eu acho que o uso dela deve ser sempre em ambiente hospitalar, clínico, com animal monitorizado, enfim. Óbvio, né? Cada um tem suas condutas particulares. Eu prefiro sempre no menos é mais. Eu acho que nesses casos, definitivamente o CBD, ele vai trazer efeitos de maneira muito mais segura quanto comparada com os fenotiazínicos. E aí, a gente já viu as indicações, agora vale a pena a gente falar um pouco também das contraindicações, né? Super importante para poder trabalhar com segurança. A primeira contraindicação é sobre doença cardiovascular. Apesar da gente já ter visto alguns estudos ali atrás que têm sido utilizado com sucesso, no caso de doença cardiovascular, principalmente as cardiomiopatias hipertróficas, né, que tem um aumento, então uma hipertrofia da parede cardíaca, a gente deve evitar. Por quê? Espessamento de parede cardíaca, a gente diminui a câmara cardíaca, né? Por consequência, diminui o volume de sangue que tem lá. Então, a gente tem uma alteração, pode ocasionar uma alteração de pressão, né? Levando principalmente a síncope, né? O desmaio. Lembrando que o receptor CB1, ele executa um efeito inotrópico negativo, né? Inotrópico é a força de contração, certo? Existem os efeitos inotrópicos e efeitos cronotrópicos. Então, inotrópico é força de contração, cronotrópico, frequência de contração, certo? Então, o CB1, principalmente, ele atua como um inotrópico negativo, então ele diminui a força de contração. Então, diminuindo a força de contração, diminui o débito cardíaco, tá? Débito cardíaco, ele refere principalmente o volume de sangue que esse coração consegue ejetar para o organismo, tá? Então, diminui o volume de sangue. Há uma hipotensão, possivelmente a gente pode ocasionar um desmaio, tá? Ficar sempre esperto com patologias hepáticas, sempre bom acompanhar esse fígado, esse perfil hepático do animal, tá? Mas é possível entrar com segurança.
Patologias renais, também a gente tem que ter um pezinho atrás, sempre avaliar a função renal desse rim, desse paciente, perdão. Mas lembrando que a gente também tem bastante receptor em rim, né, em cápsula renal, então de certa forma ele é interessante, ele diminui a inflamação. Insuficiência renal aguda, já li alguns relatos, já vi alguns relatos que funciona de maneira bem interessante, né? Então acho que vale a pena a gente ter um pouco de atenção com relação a isso. Obviamente nos neonatos, para a gente não interferir de maneira tão abrupta na questão da neurogênese desses animais, da formação de novos neurônios e na sinaptogênese, né, na formação de novas sinapses ou conexões neuronais. Então sempre bom ter muito cuidado no uso de neonatos. E outro quadro que a gente contraindica é nos casos de prenhez, certo? Quando o animal está prenhe, está grávida, tá? Se eu não me engano, cerca de 10% da concentração de canabinoides da mãe passa para o feto, né? E isso é um ponto importante da gente ter em mente. E aqui eu trago um estudo recente desse ano, um estudo feito com 10 macacos rhesus, tá? Divididos em dois grupos, de 5 animais, obviamente. Um grupo foi exposto ao THC e outro grupo não foi exposto ao THC, então eram macacas que estavam prenhas, tá? Lembrando, os animais expostos ao THC, o grupo de animais exposto ao THC, ele comia, os pesquisadores forneciam a eles comestíveis contendo THC antes da concepção e durante toda a gravidez, né? E depois os pesquisadores realizaram exame de ressonância magnética para avaliar o desenvolvimento cerebral do feto, certo? Lembrando aí que os macacos, eles têm um período de 150 a 180 dias de gestação, certo? E essa ressonância foi realizada nos dias 85, 110, 135 e 155 da gestação. No dia 155, essas macacas foram expostas à cesárea para coleta de líquido cefalorraquidiano e também de tecido cerebral dos fetinhos. Os resultados. Né, os autores relatam microalterações cerebrais, né, o que resultou em mudanças nos tecidos cerebrais, como um aumento das atividades das células da glia. E as células da glia, basicamente, elas têm como função proteger e nutrir os neurônios, mas também observaram desregulação cerebral, certo? Foram encontrados dois microRNAs que estão associados à orientação axonal desregulada e sinalização de netrina. Netrina é uma proteína do cérebro, né, relacionada aos distúrbios e desenvolvimento de doença neurológica. Os resultados. Então, essa orientação axonal, ela tem relação com o desenvolvimento neural, né? Então, a gente vai ter, possivelmente, um atraso cognitivo, né? Essa presença de netrina é uma proteína que fortalece a sinaptogênese. Então, na diminuição da netrina, a gente tem uma menor sinaptogênese, né? Sinaptogênese é a criação de novas conexões entre os neurônios. E foi observado também distúrbios de desenvolvimento e possível doenças neurológicas, certo? Conclusão, a curto prazo não houve anomalias ou alterações no cérebro, no tamanho do cérebro do grupo dos animais que foram expostos ao THC. Contudo, pessoal, os autores alertam que os efeitos do THC, eles podem se manifestar à medida que esse cérebro vai se desenvolvendo, que ele vai se amadurecendo, né? E aí indica a necessidade de mais estudos para a gente poder entender completamente o risco. E aqui eu abro mais um chamado que é muito difícil, né? Com relação ao comitê de ética, obviamente, é muito claro, né? Como que a gente vai expor um animal a vida toda, né? Desde a concepção até sua vida adulta, a altas doses de THC. De fato, é algo muito complicado e acho que vale a pena a gente, nessa questão em si, a gente ter um posicionamento mais conservador, né? Evitar de utilizar canabinoides em animais prenhes. E aí, falando do uso, das indicações, vale a pena a gente falar um pouquinho sobre intoxicação também, né? Geralmente, os quadros de intoxicação, eles estão relacionados ao THC, né? Que é mais evidente a sua função em sistema nervoso central.
E um ponto interessante é, conforme o mercado ele vai se regulamentando, ele vai crescendo, aumenta o número de casos também. Isso é muito evidente, né? Há registro disso tanto em Estados Unidos quanto em Canadá. Conforme os estados foram regulando, principalmente o uso recreativo de cannabis, por consequência, o número de animais intoxicados por cannabis também foi aumentando nos centros de intoxicação animal, né? Isso tem relação, às vezes, por vacilo do dono, né, que acaba tomando a medicação dele e deixa num lugar que o animal tem acesso, ou o cara, sei lá, compra dois, três brigadeirinhos e o animal acaba comendo um. Então, é sempre muito bom a gente ter conhecimento sobre essa questão de intoxicação para poder abordar e dar o tratamento adequado para o paciente. E lembrar que ela não está só relacionada à ingestão de matéria vegetal, sei lá, às vezes o tutor do animal planta cannabis em casa, o animal tem acesso, né, acaba comendo essa planta, ou o cara esquece um comestível ali e o animal come, ou até mesmo um veterinário que não sabe prescrever, não domina a prescrição de canabinoides, ou o tutor faz a administração de uma dose errada e esse animal chega intoxicado na clínica também. É interessante a gente saber como abordar e como tratar, né? Lembrando que historicamente os casos de intoxicação eles são maiores com matéria vegetal, então ingestão de matéria vegetal. Em segundo lugar, ingestão de comestíveis, e um bolinho, um pirulito, enfim, um gummy, né? E por terceiro, menos registrado, questão de erro médico. Lembrando que os cães, né, são a espécie com maior exposição relatada nos centros de controle de intoxicação animal, dados dos Estados Unidos, isso aqui, tá, pessoal? Eu acredito que aqui no Brasil a gente já deve começar a desenvolver um trabalho frente a isso, porque quando regulamentar e legalizar o uso aqui no Brasil, a gente vai possivelmente acompanhar esse mesmo fenômeno que já aconteceu nos países que regulamentaram, né? Os gatos e outros animais de companhia também são descritos, são relatados nesses centros de controle de intoxicação animal, mas em menor quantidade. E lembrando que os cães de todas as idades podem ser acometidos, mas o que a gente vê mais são os jovens, né? Por quê? Porque os idosos, eles têm um sistema endocannabinoide menos responsivo. Então eles precisam de doses muito maiores para apresentar efeitos colaterais ou sinais de intoxicação. Lembrando que a dose letal mínima de THC ela é muito alta, tá, pessoal? É maior do que 3 a 9 gramas de matéria vegetal por quilo de animal. Então, para um cachorro de 10 quilos morrer por ingestão de cannabis, ele precisa comer mais de 90 gramas de cannabis, tá? Eu acho bem difícil, porque a partir das primeiras gramas que ele comer e já meio que sentir o sabor e as vertigens, ele vai parar de comer e já vai vomitar, vai colocar para fora, né? E isso é muito evidente porque a gente não tem registro de animal ou de óbito de animal pelo uso de cannabis, tá? A DL50 ainda não foi estabelecida. DL50 é dosagem letal 50%, então é a dose de um fármaco que vai ocasionar a morte de 50% de um grupo de animais estudado, tá? E algo que eu chamo a atenção aqui é que a gente sempre deve observar a composição desse óleo, né, o conteúdo de THC desse óleo, para a gente evitar ou minimizar a possibilidade de ocasionar efeitos colaterais aí nos pacientes. E, sem sombra de dúvida, buscar por óleos de associações que tenham o COA, né, o certificado de análise. Isso dá para a gente uma segurança enorme e, digo, de olhos fechados, que é possível, né, a partir de um óleo com COA, é possível a gente instalar uma terapia canabinoide em animais de maneira muito segura, sem observar efeitos colaterais, porque a gente sabe o que a gente está administrando para esse animal, né? Se eu falar que em uma gota tem, sei lá, 0,5 miligramas de THC, então naquela gota a gente sabe especificamente que tem 0,5 miligramas de THC. Isso é fundamental para que a gente tenha sucesso e que nosso tratamento seja eficiente, tá, pessoal? Sem expor os animais a nenhum tipo de situação desagradável ou descontrolada. Lembrando que os sinais clínicos dependem muito da via de administração, né?
Quando pela via digestória, pela via oral, eles têm início entre 30 e 120 minutos, e quando pela via inalatória, em torno de 5 minutos, a gente já começa a observar os efeitos. Via inalatória por quê? Não é comum a gente fazer uma inalação de canabinoides em animais, no entanto, tem alguns tutores que são meio malandrões, né? Acabam fazendo a peruana aí no cachorro, né? Ou no gato, que é quando o cara puxa, né? Ele dá uma tragada e aí ele solta no focinho do animal. Não recomendo, não aconselho e não gosto de quem faz isso, tá, pessoal? É desagradável, né? São animais exploradores pelo focinho. Imagina a gente colocar uma, né, administrar uma substância muito quente, algo super irritante, num órgão olfativo desses animais. Então, de fato, a gente está ocasionando um estresse grande para eles, tá? Lembrando que o THC é eliminado pelas fezes, né? A grande parte dele é eliminada pelas fezes, em torno de 60%. E também sofre recirculação intrahepática, como a gente já falou, e por conta disso prolonga sua eliminação, né? Trazendo uma meia-vida muito mais longa. E em casos de intoxicação, a recuperação é em torno de 12, 24 horas, mas há relatos, né? Há registro de casos que demorou até 96 horas para esse animal voltar ao seu funcionamento normal, digamos assim, tá? Ter a recuperação totalmente estabelecida. Ainda na intoxicação, aqui eu apresento para vocês uma tabelinha com os sinais clínicos mais comuns observados em cães e gatos. Então, essas duas primeiras a gente fala dos cães. Na coluninha da esquerda, os mais comuns, ataxia em coordenação, justamente por conta do maior número de receptores CB1 em cerebelo e tronco encefálico. Letargia, depressão, balançar de cabeça, geralmente o animal ele fica com a cabecinha bamboleando, né? Tem um head shake. Midríase, que é a pupila dilatada. Sensibilidade auditiva, bem como sensibilidade luminosa, porque obviamente ele está com a pupila dilatada, incontinência urinária, em alguns casos salivação e também vômito. Menos comuns, agitação e agressividade, bradipneia, hipotensão, taquicardia, nistagmo, hipotermia, hipertermia e convulsão também. Para chegar em convulsão precisa de uma dose extremamente alta, tá pessoal? No caso dos gatos, os sinais que a gente acompanha de desorientação, episódios alternados de agitação e agressividade, poliúria, polidipsia, polifagia e inapetência e também apresentação de saltos impossíveis. Né? Ele parece que não tem muita noção de profundidade, ele tenta saltar para a cama e não alcança o local desejado. Lembrando novamente que não há um diagnóstico específico para a gente fechar o quadro de intoxicação nos cães, né? Os cães eles possuem uma via adicional de beta-oxidação que, em vez de proporcionar, né, de trazer o 11-hidroxidelta-9-THC, ele vai apresentar o 8-hidroxidelta-9-THC, o que vai ser, o que vai ocasionar um teste falso negativo, né, nesses testes rápidos de farmácia, né, teste de urina. Lembrando que para fechar o diagnóstico é sempre interessante a gente perceber sinais clínicos, mais o histórico de contato e exposição desse animal frente a essas substâncias, né? Sempre diferenciar de outras substâncias depressoras do sistema nervoso central, principalmente os alcoóis, benzodiazepínicos, os relaxantes musculares e os opioides. E, pessoal, lembrar que a cannabis é uma substância ilícita. A abordagem ao tutor desse paciente, ela deve ser sempre muito delicada, né? Sempre com jeitinho para a gente tirar o máximo de informação verdadeira e instalar a terapia mais adequada para esse paciente que está em quadro de intoxicação, certo? Aqui eu trago um exemplo, né, de um cãozinho que era paciente meu. A tutora administrou o óleo dele, deixou em cima da mesa e foi tomar um banho. Quando viu, o cachorro tinha subido na mesa e tomado cerca de 10 ml do óleo. Era um óleo equilibrado, né, 1:1 de CBD e THC, e uma concentração de 6%, então aproximadamente 3 mg de canabinoides totais por gota. Né? 10 ml na pipeta desse frasquinho, 1 ml tinha 20 gotas, então 10 ml são aproximadamente 200 gotas. Se cada gota tem 3 mg, vezes 200, então, esse cachorro ingeriu aproximadamente 600 mg de canabinoides totais,
certo? Era um animalzinho que pesava 12 quilos, então 600 por 12, ele ingeriu aproximadamente uma dose de 50 miligramas por quilo de canabinoides totais, uma dose bem alta. Veja como que ele ficou, ó. Eita, por que que não tá passando o vídeo? Agora foi, perdão, pessoal. Então, isso aqui mais ou menos uma hora depois da ingestão do óleo, né? Ele com o head shake, o balançar de cabeça, meio desequilibrado. Tá certo que ele tá numa superfície bem macia, que é o colchão da cama, né? E tudo bem ele ficar por aí, porque a tutora está com ele. Mas uma das recomendações em casos de intoxicação é que o animal seja colocado no chão e que tenha seu ambiente restringido para que ele evite quedas, né? A gente tem grandes problemas quando o animal está nessa situação, dele tentar descer do sofá, descer da cama, descer da escada, acaba caindo, porque obviamente ele não tem controle dos seus movimentos, e aí vem as lesões mais graves, né? Aqui nesse caso, ela estava com ele na cama e está tudo bem. Sob supervisão, não tem problema nenhum. Um outro videozinho para ver como ele estava desequilibrado. Você vê que a carinha dele já mostra que não tem muita coisa certa, né? Pupila bem dilatada, as orelhinhas baixas, né? Ele meio acuado. Veja que ele não consegue se equilibrar de maneira muito correta. Então veja, uma dose alta, né? A gente está falando de 50 miligramas por quilo, é bastante coisa, um animal de 12 quilos. E aqui, isso era por volta das 8 horas da noite, mais ou menos, pessoal, 2 horas da manhã, a tutora me mandou uma mensagem, ó, doutor, tá tudo bem, né? O animalzinho já tá bem e tal, tranquilo. Como já fazia, ela não tinha certeza, né, do horário que esse animal havia ingerido, então nem pedi para ir para a clínica, enfim, dava para dar esse suporte somente com algumas recomendações básicas. O tratamento para intoxicação, pessoal, ele leva uma outra aula para a gente debater sobre ele. De repente, a gente pode vir numa outra oportunidade e falar sobre isso. Aqui um outro quadro de intoxicação, né? Uma tutora também mandou esse videozinho, enfim. Era um cachorrinho de 4 quilos, aproximadamente 10 anos. Então você vê que já é um animalzinho adulto, né? Para um jovem senhorzinho, né? Um sistema endocannabinoide menos responsivo, né? E esse danado aqui acabou comendo uma unidade de um gummy, né? A tutora dele se tratava com gummies, né? Era um gummy com 66 miligramas de CBD e 2 miligramas de THC. Então esse cachorrinho comeu um gummy inteiro, o que dá mais ou menos 16 miligramas por quilo de CBD e 0,5 miligramas por quilo de THC. E ela notou, né? Ela acorda cedo, vai para academia e tal, e ela notou que faltava um gummy, era mais ou menos 8 horas da manhã, e ele já estava meio intoxicado, digamos assim. 10h30 ela mandou uma mensagem. Ele tá muito estranho, ele não bebe água, nem aceita o petisco favorito dele. O olhar fica fixo, ele só dorme, né? Então passei algumas recomendações, né? Aqui é um videozinho daquele. Meu, esse daqui é o biscoitinho preferido dele, ele não queria de jeito nenhum. Você vê que o resto do corpo ele nem mexe, né? Ele só evita, ele quer ficar quietinho no canto dele e tal. Então passei algumas recomendações para a tutora, mesmo esquema, não tinha o que fazer, não dava para a gente induzir ao vômito, não dava para fazer uma lavagem estomacal. Então passei as recomendações para ela e aí, 6 horas da tarde, ela mandou: doutor, reviveu, tomou bastante água, comeu muita ração, fez uma urina bem concentrada e já está tudo bem. Você vê então que do momento de alerta, né, 10h30 até as 6h30, mais ou menos 8 horas aí para a recuperação do animal. Coisa bem breve, bem básica e tranquilo, bem seguro. E aí, pessoal, quando a gente fala de maconha, né, de cannabis na medicina veterinária, a gente não tem só o uso medicinal dela, né? A gente está falando de uma ciência que faz parte, né, das ciências agrárias. A gente tem associação também, né, associado também à zootecnia, né, ao cuidado, à criação de outros animais. Então, o uso da cannabis na medicina veterinária ele é muito extenso. E eu trago aqui alguns outros exemplos de maneira bem rápida, só para dar um start, assim, para a gente ver que a maconha na medicina veterinária ela é muito mais do que medicinal. Ela pode trazer algumas vias muito, muito, muito importante para a nossa categoria de profissional, bem como para o nosso país, né? Já que o Brasil é o país do agro, então, pô, por que não favorecer essa agricultura, né? Aqui é um trabalhinho do Rio de Janeiro, olha que interessante.
Eu só não vou me lembrar se é da Federal Rural do Rio ou se é da Estadual do Rio. Eu acho que é da Federal Rural. Mas é a atividade inseticida, né, do óleo essencial de cannabis frente a estágios imaturos e adultos da pulga Ctenocephalidis felis, que é uma pulga restrita aos gatos, certo? Eles, nesse caso, utilizaram o óleo essencial, um terpeno chamado gamma-lemeno, tá? E eles comprovaram que esse estudo mostra, né, o potencial do óleo essencial de cannabis como um inseticida botânico contra a Ctenocephalidis felis, né? Principalmente durante os estágios de ovo e larva. Isso é muito interessante porque o controle de ectoparasitas, né, tanto de pulga e carrapato, ele movimenta um mercado de 15 bilhões anuais, pessoal. É muita coisa, é muito dinheiro só para controle de pragas. E lembrar que o controle de praga de ectoparasita é feito a partir de veneno. E esse veneno, ele vai contaminar lençol freático, ele vai contaminar nosso solo, e nada melhor do que a gente buscar alternativas eficazes e que tenham esse apelo ambiental, certo? Então, fica aqui um estudo para a gente ter noção do potencial da cannabis. Mais um estudo que é o uso do hemp, né? Daquela maconha que a gente já falou, que tem até 0,3% de THC, na dieta de animais, né? Então, os autores aqui, eles relatam que o CBD e seus metabólitos, né, o 7-hidroxi-CBD, eles aumentam a resistência da tíbia e diminuem a taxa de deformação em frangos de corte e galinha poedeira. Isso é um ponto muito interessante. Os frangos de corte, eles ganham peso de maneira muito rápida, perdão. Em alguns casos, eles têm fratura de tíbia, certo? Então, o CBD acaba fortalecendo esse osso, diminuindo a deformação, né, e a fratura. Ele também, o hemp também adicionado à ração animal, ele aumenta a concentração de ácido linoleico e linolênico na carne e nos ovos de codorna. Então, ele traz material, ele traz produto com maior qualidade, né, mais rico em ácidos essenciais. Também observa uma maior concentração de ômega 3 e ômega 6 no leite de cabra. Olha que interessante. E também o uso do hemp diminui os biomarcadores de inflamação e estresse em vacas holandesas. E aí, nesse caso especificamente, eles chegaram a uma dose de 5,5 miligramas por quilo de ácido canabidiólico. Interessante, né? Vocês veem que tem várias fontes, né? Vários eixos que a cannabis pode atuar, não sendo de maneira medicinal. Mais um trabalho muito interessante, né? A influência da suplementação alimentar com cannabis sativa na qualidade da carcaça de frangos de corte. E aqui eles dividiram, pegaram 160 pintinhos, né? Dividiram em quatro grupos de 40 indivíduos. E aí o grupo A, eles deram a ração normal, o grupo B com 5% de cannabis, o grupo C 10% e o grupo D com 20% de pó de semente de cannabis, né? Então eles chegam à conclusão que o pó de semente de cannabis adicionado à ração na proporção de 20% tem um efeito positivo na qualidade da carcaça dos frangos de corte. Ele também diminui a idade do mercado e a taxa de mortalidade, o que por consequência acaba diminuindo o custo produtivo, né? Elevando aí o lucro desses produtores. E é muito legal que a adição dessa farinha de cannabis, né, a alimentação desses frangos de corte, ela mostrou que no grupo que não tinha a farinha de cannabis adicionada, ele comeu mais e ganhou menos peso comparado com o grupo D, que tinha 20% de adição de farinha de cannabis na ração, e os animais comeram menos ração e engordaram muito mais, né? Cerca de a cada 14, não, a cada 1% de adição eles engordavam 14 gramas, se eu não me engano. Isso é muito interessante, isso é muito, é um volume muito grande, né? Tendo em vista que um frango de corte ele é batido aí com 35, 42 dias. Então, um período muito curto de ganho de massa, que a cannabis pode ser uma alternativa muito viável para aumentar, esse ganho, né? Essa hipertrofia.
E aqui mais um trabalhinho muito interessante da Unesp de Jaboticabal, né? Utilizando o CBD para aumentar o bem-estar de peixes, especificamente de tilápias, né? É um peixe bastante estressado, né? Geralmente as criações são abarrotadas de tilápia, e os autores mostraram que o uso de 10 miligramas por quilo de CBD diminuiu a agressividade dos animais ao longo do tempo, e que o uso de 20 miligramas por quilo atenuou o estresse desses animais, né? Em ambas as doses foi apresentada uma diminuição do nível de cortisol, o que é super interessante, e um aumento desse índice gonadossomático, né? No entanto, tem um alerta que a adição, tanto em 10 quanto 20 miligramas, diminuiu, né? Reduziu a produção de espermatozoides. Então a gente tem que ficar um pouco atento com relação às matrizes, tá? Então, eles relatam que nenhuma dose de CBD afetou qualquer variável da alimentação de crescimento, consequentemente demonstrando não alterar a carne, né? A produção de carne desse animal. Então, vê que a gente consegue, diferente, né, dos outros, dos pintinhos, enfim, a gente não aumenta a hipertrofia desses animais, a produção de carne. No entanto, a gente diminui a agressividade, né? Controla o estresse, o cortisol, trazendo uma carne de maior qualidade, né? Então, fica o registro aí, pessoal, bastante interessante também o uso de hemp. E aqui ficam as referências. Eu gostaria de agradecer pela oportunidade mais uma vez. Eu tenho um carinho enorme por essa galera da Movirecan. Foi minha casa por um bom tempo aí durante o ano de 2019, né? Tive a felicidade de conviver um tempo com o Padre Ticão. Pô, é incrível. Ficam aqui meus contatos. Eu acho que minha câmera está na frente aí do e-mail, mas o e-mail é brperoso@gmail.com, tá, pessoal? Esse QR Code, se vocês escanearem, ele vai levar para a literatura complementar, para alguns outros trabalhos interessantes. Todos esses trabalhos que eu passei nas referências eu tenho comigo. Se alguém tiver interesse em lê-los, pode entrar em contato comigo aí, tanto por e-mail quanto pelo Instagram. Que é um prazer falar sobre isso e auxiliar na caminhada de vocês. Muito obrigado novamente, pessoal. Luz na jornada e um grande abraço. Nos vemos por aí. Valeu!